Olha para vocês verem o que aconteceu aqui com um rapaz que estava pescando debaixo de uma ponte em um rio, aqui no sul do Mato Grosso. Esse rapaz ele chegou para poder aqui pescar e ao chegar, logo já começou aqui a ouvir um barulho bastante estranho. E esse rapaz não foi embora, ficou caçando para ver da onde estava vindo. Veja para vocês verem que esse rapaz ele vai aproximar aqui em cima de um pau na beirada da água. E vai ser nesse momento que vai ser surpreendido de uma vez. Veja para vocês verem que esse rapaz não vai dar nem tempo de fugir da onde ele estava. Repara que de dentro do rio vai aparecer aqui uma criatura quase debaixo dele. E vai atacar e arrastar esse rapaz aqui para o fundo. Olha o desespero desse rapaz ao ser atacado por esse bicho. Não vai dar nem tempo de correr. Esse rapaz estava sozinho e ele vai gritar por socorro, mas não vai aparecer ninguém para socorrer ele. Veja para vocês verem e tira suas próprias conclusões. Será que bicho foi esse?